João, já com a área restaurada isolada, observa o que cresce em seu terreno, se é tudo arbusto, se tem árvores e se possui variedade de espécies. Atenção, João! Ao se observar a regeneração natural, avalie se a área está fechando, se a densidade e diversidade de árvores nativas está aumentando e se não tem nenhuma espécie que possa atrapalhar esse processo. Lembrando que, como vimos no vídeo 1, a área de João está próxima a fragmentos de floresta, o que aumenta seu potencial de regeneração natural. João observa a regeneração natural acontecendo na sua área, mas percebe que tem vários buracos, trechos sem regeneração. Ele também percebe que possui pouca variedade de espécies de plantas. Nos trechos sem regeneração, João pode optar por esperar mais tempo, mantendo o isolamento da área ou fazer um adensamento com plantio complementar de mudas e sementes. Tudo vai depender também da expectativa do tempo de João. João também percebe que em vários trechos o capim está crescendo em meio aos arbustos e árvores, dificultando a regeneração natural. Ele faz o controle do capim no entorno das espécies regenerantes. Mas nem todas as áreas possuem regeneração natural, destacando regiões de histórico antigo de uso e ocupação do solo pela agricultura e pecuária, especialmente em regiões com grandes extensões de áreas agrícolas com o uso de agroquímicos. Se o seu caso é esse, vá para o vídeo 3 e acompanhe a história da restauração florestal sem regeneração natural. Mas antes de você clicar em outra história, olha que beleza que ficou a floresta de João.